O peixe? Não, custas não. Não, não, dá dentadas. E o peixe. Pega nele. Dá um peixe ao avô, dá. Dá um peixe ao avô, dá. Dá aqui um peixe ao avô. Pega. Epa, cuidado, tem um peixinho que eu não vou mexer, hein? Dá no avô. Ei! Eita, malhadeiro! Pontapé, dá-lhe um pontapé.